não há grande dificuldade em entender isto. É uma coisa que a dificuldade encontra-se apenas no meio desta geração atual, que já está, vamos dizer assim, contaminada, ou vamos dizer assim, hipnotizada por esta onda erotizante do mundo atual. Mas isso há alguns séculos, talvez, alguns séculos atrás, isso não haveria dificuldade de entender. E a rigor, se nós pensarmos apenas com a razão, racionalmente, veremos que é o correto, é o lógico, é o melhor de se pensar. Veja, o cristianismo, ele se levantou, aparentemente se levantou contra o sexo livre, não foi em razão de ser um estraga-prazeres, de ser um organismo feito para acabar com a diversão das pessoas, de fazer as pessoas tristes, perderem a alegria, nada disso. O que na verdade está por trás dessa atitude do cristianismo é a ideia benigna e maravilhosa de Deus de que tudo o que acontece ao nosso redor deve ser do controle de nossa mente. Tudo. Tudo. O que Deus sempre quis e desejou desde o princípio da criação, através de todo o processo evolucionário, desde os seres unicelulares até chegar à condição do homem, o primata superior, que recebeu o sopro do Espírito Santo, toda a ideia de Deus o que é? É que o homem desenvolvesse a mente a tal ponto de poder controlar a natureza e todas as forças da natureza. Isto é uma verdade tão crucial e tão contundente que antes de Adão e Eva pecarem, eles tinham poder suficiente para controlar até mesmo terremotos, furacões e outras catástrofes ambientais. Portanto, o mundo da época de Adão e Eva, de antes do pecado, era um mundo correto, pleno de paz, seguro, sem abalo sísmico, sem tempestade, sem nada disso, porque tudo isso estava sob controle mental de Adão e Eva. Quando eles pecaram, perderam o controle completo da natureza. E por isso é que hoje a gente tem essa noção de que o mundo está à deriva, o mundo está caindo, o mundo está sem controle nenhum, assim como se tivesse tudo virado e contra o homem, exatamente por isso, porque o homem perdeu o controle sobre a natureza. Só que o controle que Deus queria que o homem tivesse sobre a natureza é tanto sobre a natureza exterior, que aí você vê maremotos, terremotos, tsunamis, tudo que acontece de fora, as tempestades, tudo que o homem controlava essas forças exteriores, mas também Deus queria que o homem controlasse as forças interiores, ou seja, da natureza interior dele. E o controle que Deus queria da natureza era justamente que a mente racional, a razão mental, pudesse manter-se sóbria e controlar os instintos, controlar as forças do corpo e, enfim, as forças da matéria, para que o homem se tornasse cada vez mais espiritualizado e seguindo para o nível dos anjos, ficasse realmente uma pessoa perfeitamente sóbria e com controle dos instintos. E isto é o que o diferenciava dos animais, que não tinham controle dos instintos. Embora nós sabemos por C.S. Lewis que antes do pecado os animais também eram controlados pelos seres humanos. E, portanto, eles também tinham um comportamento correto e eles, por exemplo, usavam o sexo tão somente para a procriação. Como ainda hoje, a partir do cio das fêmeas, realmente é isso que acontece na grande maioria das espécies. Então, quando o homem pecou, perdeu todo esse controle, inclusive o controle da natureza íntima, ou seja, o controle das forças interiores. E com essa perda desse controle, o que aconteceu? A humanidade foi se depravando cada vez mais e hoje em dia, pior, chegou a um ponto em que não há mais como convencer nem mesmo a razão de que é necessário ter esse controle. Pois hoje em dia você não consegue levar essa conversa para alguém e dizer assim, olha, você precisa controlar os seus instintos, você precisa ter o controle da sua mente, a sua mente é que tem que mandar em você, e não o seu corpo, e não os seus instintos. Então, de fato, é isto. Toda a ideia de Deus, e a ideia que foi traduzida pelo cristianismo, de que as pessoas precisam evitar o sexo fora do casamento, fora daquelas regras, das regras que o Novo Testamento estabelece, toda essa intenção de Deus, o que é? É ter que fazer com que nós possamos controlar os nossos instintos, ter o controle racional de toda a natureza interior. Então, esta é a intenção de Deus. E qual é o benefício disso? É que uma pessoa que tem o controle pleno do seu próprio corpo, ela também pode evitar doenças, evitar contaminações, epidemias e uma série de outras coisas mais que são decorrentes do pecado, principalmente do pecado em sociedade. Então, Deus quer que nós estejamos cada vez mais ao nível angélico e, portanto, Ele quer que nós tenhamos o controle. Então, este é o motivo.
O motivo é este aí, e não necessariamente ser alguma coisa para evitar que as pessoas tenham prazer. Tanto é assim que Deus mantém o casamento, que deixou que o casamento ocorresse até hoje, mesmo depois do pecado, e quer que os casais, depois de casados, tenham sexo, inclusive sexo constante, porque a gente viu lá no apóstolo São Paulo, na carta aos Coríntios, capítulo 7, quando São Paulo diz que o homem não deve se separar da mulher em momento algum, a não ser para oração. E nós, inclusive, temos um vídeo no canal sobre isso. É isso.